mas o som que mais me marcou no futebol. A torcida começou a pedir Dico, Dico, Dico. A torcida do Bahia realmente é uma coisa brilhante, é magnífica. O apito final do árbitro no último jogo foi aquele apito realmente muito especial. Primeira vez que eu vim a Fonte Nova, meu pai me trouxe e eu ouvi o hino do Bahia e nunca saiu da minha cabeça. Quando eu fui ser atleta do clube, esse hino até hoje mexe com a gente, né? E para quem jogou, quem ganhou título, dentro do campo, é o som que eu mais gosto de ouvir, é o hino do Bahia. É uma coisa assim que emociona e muito. Eu vou aproveitar e... né? Por quê? Porque nós somos da turma tricolor. Somos a voz do campeão. Somos do povo clamor. Ninguém nos vê sem vibração. Smart Áudios, tornando os sons da vida acessíveis a todos. A nova patrocinadora oficial do Esporte Clube Bahia. Bahia, Bahia.